Gazeta Alerta, com Edivaldo Souza. Olá, muito bom dia meu amigo, bom dia minha amiga, meu senhor, minha senhora. Começando o Gazeta Alerta pela TV Gazeta, Rede Record de televisão. Tá tudo bem com você? Tudo em paz? Que bom então, que maravilha. Hoje é quarta-feira, 18 de março. Nós também estamos em tempo real na internet. Basta você acessar o site agazeta.net. Olha, toca o BG, Renan Golubi. Que baixaria ontem. Que baixaria ontem. Que pouca vergonha ontem. Eu começo o Gazeta Alerta de hoje mostrando imagens exclusivas da baixaria, da pancadaria promovida por manifestantes na sessão de ontem da Câmara de Rio Branco. Você sabe, os vereadores... Dá no aberto. Os vereadores estão utilizando o prédio da Assembleia para realizarem suas sessões à noite. Legal, tudo bem. Ontem foi uma esculhambação. O motivo? A discussão sobre o projeto que prevê a isenção do ISS para o setor de transporte coletivo de Rio Branco. De um lado, militantes do Partido dos Trabalhadores que apoiam a aprovação do projeto. Do outro, motoristas e cobradores que são contrários à aprovação. Eles foram às vias de fato e apenas nossa equipe estava lá. Olha, eu não sei como é que isso acontece. Sinceramente. Sinceramente. Numa casa onde é que para discutir leis, requerimentos, fazer bons projetos. Eu quero imagens dessa pouca vergonha de ontem à noite. Deixa o som ambiente. O pau cantou. Isso ali nas galerias, né? Nas galerias da Assembleia. Olha só. Olha só. Olha a baixaria que aconteceu ontem. Daqui a pouco vamos tratar aqui no Gazeta Alerta de hoje toda essa pouca vergonha que aconteceu ontem durante uma sessão da Câmara na Assembleia Legislativa. Olha só. Olha só. Olha só. Volta pra cá. Volta pra cá. A pergunta que se faz: quem levou esse pessoal pra lá, hein? Por que que deixaram entrar com megafone, atrapalhando o discurso dos vereadores, os posicionamentos dos parlamentares? Tá aí um megafone. Pode congelar a imagem! Congela a imagem! Isso aí é a casa do povo? Congela aí! Mas não é a casa da mãe Joana, meu amigo! Não é a casa da mãe Joana! Deixa correr a imagem! Olha aí! Olha aí! Olha só! Volta pra cá! Volta pra cá! Nossa equipe tava lá! Você vai ver tudo o que aconteceu. Com exclusividade. Eu não vou aqui livrar o couro de ninguém, é bom que você diga. Viu, produção? Não vou livrar o couro de ninguém aqui. Quem é pra descer a lenha vai entrar na lenha. Quem é para elogiar, eu vou elogiar aqui o posicionamento de alguns vereadores e a frouxura de outros. Que essa sessão era para ter sido suspensa. No dado momento que começou essa avacalhação, essa baderna, era para ter sido suspensa a sessão. Suspende a sessão por tempo indeterminado. E acabou a história. E acabou a história. Ou então utiliza-se os seguranças da Câmara. Agora, quem levou esse pessoal pra lá, hein?
deu polícia nesse negócio lá, me diz a produção. Quem levou a turma de megafone? Quem, alô? Olha quem é, bê? Quem levou, hein? Aí quando eu desço a lenha aqui, tem nego que passa na rua por mim fazendo beicinho. Eu tô me lixando, pô. Eu tô me lixando. Volta pra cá. Depois a gente mostra essa pouca vergonha aí.